mudar a frequência na experiência. A experiência muda a frequência. Como assim? A gente fez esse evento, a gente começou com esse evento há um ano e meio atrás e nós tínhamos apenas 28 pessoas, quase 30 pessoas. A gente percebeu qual a evolução do evento. Os gestores, os líderes, eles tinham vontade de aplicar os conhecimentos, mas eles não conseguiam aplicar. Por quê? Eles chegavam na segunda-feira, tentavam passar para os liderados, alguns entendiam, outros não, porque não tinham vivido a experiência. Então, nos outros eventos consecutivos, eles foram trazendo mais pessoas da equipe. E aí a gente resolveu fazer um evento macro, realmente, para trazerem toda a equipe, ou quase toda a equipe. Então, vieram mais de 1.200 pessoas, né, que é um evento grande, e tem muito liderado que a gente ensina a ter uma visão dentro da empresa, como ele prosperar, como ele conseguir ter melhores resultados, como ele ajudar a empresa. Porque eu falo, não adianta você querer trabalhar para outras pessoas, você tem que trabalhar com outras pessoas, e principalmente você mesmo, com você mesmo.